com a vitória na Sul-Americana contra o Santos, é complicado. E o Adilson não vai ter problemas com o Coutinho aí, Cleber. Posição boa do Bandinho. Saiu do gol o Júlio César. Fica tudo mais incerto, né? Depois dessa expectativa que foi criada. E a... Não, né? Bateu errado o Davi. A bola volta pro time do Avaí. Aí vai dominando pelo lado direito, tentando arrancada o Caio. Faz o passe pro Robinho lá na esquerda. Quando ele briga por cima. O Bandinho usou o corpo. O Robinho recuperou a bola. Aí o Caio. A movimentação do Robinho. Caio tocou. Boa bola na cara do Júlio César. Olha que bom o toque do Caio. A movimentação do ataque do Avaí ficou na cara do Júlio César. Davi recebeu, teve tranquilidade, tirou do goleiro. Olha o ataque do Caio, que bolão do Caio. Pé, trave direita do Júlio César, ó. Bola do Patrick. Vantagem. Foi vantagem. Tinha que ter dado a falta. O jogador do Corinthians não tinha o domínio da bola. Como é que ele vai dar a vantagem? Ela chegou muito viva, né, pro César. Roberto Carlos tentou, o Jusilei passou, o Caio marcou, Roberto insiste, volta a bola, é de Rudney. Outra vez o time do Avaí. Mas o passe para o Caio. Na direita, o Bruno César jogou lá para dentro da área, afastou a defesa com o Vandinho. Pega o rebote outra vez o time do Corinthians, Elias tenta, Caio consegue girar bem. Contra-ataca o time do Avaí. Bola aberta do Caio, lá pelo lado direito, na esquerda para o Davi, disparava o Eltinho. Davi não conseguiu fazer a bola chegar no Eltinho, mas o Avaí ainda pega o rebote com o Caio. Agora o cruzamento para a área, Vandinho toca! Mas teve uma grande chance de gol. A posição do Vandinho, boa. Posição legal. E o time do Corinthians de forma? É de uma pessoa normal que não joga futebol, que não treina nada. É, Diego. O Avaí tenta chegar e chuta a bola para o Mercosul. Passou a ser disputada no lugar da Comebol, Mercosul extinta e depois agora a Sul-Americana, que dá vaga para a Taça Libertadores. O Santos já tem vaga garantida na Libertadores. Batista, o técnico do Corinthians, está aqui no Pacaembu acompanhando. Ficou na bola ali o Léo, Caio, boa bola para o Gobinho. O Santos está voltando rápido, o Avaí. O Vandinho estava pedindo na frente, a bola veio para o Caio. Tentou roubar, boa do Caio. Protegeu bem a bola ali o Caio. Patrick consegue dominar. Dá pra bater pro gol. Chutou fraco. Ficou fraco pro goleiro. Robinho tocou de primeira pro Caio. Vai ter que encarar o Arouca ali. Bola no meio ali pro Robinho. Arrumou, cortou e invadiu. Tá pela direita o Caio. Patrick passou, que boa bola para o Patrick, hein? Tocou para trás, tirou da dor. Ao contrário, em vários momentos dominou a partida. Tá valendo, hein? Tá valendo, hein? É o Caio, rolou para trás, olha o gol! 30 minutos, aí o lance, ó. Santos parou pedindo impedimento. O assistente não deu o impedimento que o Santos reclamou. Bola golada do Caio e o Vandinho mandou. Pará dividiu. Caio tocou, volta pra ele. Olha o que fez o Caio. Marquinhos tentou chegar lá. Bola cortada pelo Rafael. Não, Léo. O Léo deixou simplesmente o Caio invadir e bater. Espalma! Deu a bola com açúcar para o Caio. É que aí é falta de conversar, né? O Rafael, que é um goleiro que tem 20 anos, prata da casa, 1,86m. Durval. O Toroca. Na realidade, quem cortou lá foi o Rodriguinho. Vai embora. Caio. Ó, Davi. Umzinho. Vamos até 46 minutos. Olha lá. Caio. Voltou pro Caio. Voltou pro Caio. Nada na sequência. Aí o Patrick. Olha o Patrick. Bom toque do Patrick, invadiu, pintou gol, pintou gol. Chegou, mas errou. Passou o Marcos pela linha de bola. Bem o Patrick, hein? O Patrick, ele vai com tudo, olha o chute, a gol! E a bola do Arouca, perdeu o Vandinho, vai embora Vandinho. Boa bola, largada, saída, salva Rafael. Voltou.
que erro! Que... Agora esse Rafael, você vê como é um goleiro que não tem medo, vai, divide, 48 passes errados para o Avaí, muitos passes errados, e 38 para a equipe do Avaí. O Garcia estava 3 metros do lance. Aí o Caio. Primeiro quarto do campeonato já sendo completado. Aí o Caio trabalhou, boa bola com o Robinho. 6 da tarde, logo depois do futebol. Aí o Caio clareou, pé esquerdo. Gol! E mesmo caído, você vai observar depois agora na repetição. Olha, o chute, o Deola toca. E o Deola, ele acusa o golpe. Ele fica cabisbaixo. Robinho. Aí o Caio, já fez um de fora da área, o Caio. Tentou a jogada no meio, parar, caiu. Bola voltou, o chute do Caio, cortou o Gabriel Silva. Tentando a jogada com o Roberto, devolveu o Rivaldo, arrumou a bomba! No pé direito, dentro da grande área, tudo bem, marcado por 2 homens. E a reação do Guga? Rivaldo perdeu, Márcio Araújo, a bola voltou no Caio, arrumou, linda a bola para o Roberto, tocou no meio, Robinho! Gol! E o Caio vai para a cobrança do pênalti. Tá 2-2 o jogo, autorizado, partiu o Caio, defendeu, deu hora, voltou no Caio! Gol! Caio! Aproveitando o rebote do pênalti. Vamos ver o Avaí chegando com o Patrick. Bola pro Caio. Girou bonito para cima da marcação. Rola curtinha agora com o Patrick. Toque no meio. É bom. Caio. Na devolução para o Patrick. Impedimento. É, estamos revendo o lance do impedimento. E pareceu que o Patrick... Ele com o Rudinei. Caio. Na frente a bola é boa para o Robinho. Girou para cima da marcação. Cruzamento do gol. Bola vai para fora. Caio. Na frente a bola é boa pro Robinho. Fernandinho. Tentou o drible, tocou mais atrás com o Erley. Pressiona o Caio ali na marcação. O Robinho. Lance é bom. Olha o Caio pro Roberto. Impedimento, Marque. Roberto. Caio dominou, girou para cima da marcação. Pé esquerdo, bateu fraquinho. Rasteiro, Fábio Patrick, que tem uma saúde, né? Tem um pulmão. O Patrick corre o campo inteiro. Caio. Botou na frente, conseguiu se livrar bem da marcação no primeiro lance. Depois na dividida, houve uma falta e uma falta feia do Daniel Carvalho, hein? Torcedor pediu e o Daniel Carvalho está expulso de campo. Marcadores, prendeu, rolou pro Eltinho, vai bater. Preferiu o lançamento para dentro da área, a chance do gol. Grande defesa do Fábio Costa. Chute do Caio, dominou, girou, ainda ele na linha de fundo. Cruzamento do Fábio Costa no tapinha. Olha, sobra Patrick, bateu na defesa. Espera de novo. Olha o Avaí chegando com perigo. Caio se mandou lá pela direita, dominou, 2 jogadores para cima dele. Bonito drible, clareou para pela direita. Lindo lance, pode fazer o gol. Olha ele ainda, bateu cruzado. Ia ser um golaço. A bola acabou batendo no Diego Marcelo. Aí, ó. E vem o Avaí de novo. Vinha, né? Porque o Atlético já conseguiu a roubada de bola. Enquanto a gente está revendo de novo a jogada do Caio, hein? Só o Diego Tardelli ficou no campo de defesa. Caio pro Marcos. Vai embora com a bola dominada. Chegando perto da linha de fundo. Cruzamento fechado. Bola desvia no pé.